Bora comer Cup Noodles com Migos. Aí, gente, olha, Cup Noodles de carne defumada. A primeira vez que eu tô comendo, gente. Olha, dá pra ver saindo? Olha a fumaça, olha. Olha, gente, a fumaça! Olha. Já viu aquele vídeo lá? Olha quem tá aqui, olha. O suco do WhatsApp. Não. Olha quem tá aqui, olha. O Cup Noodles. A carne não gostei, não. Gente, eu dou nota 0 pra carne. E pro miojo aqui, essa gosma aqui, sei lá o nome do macarrão, eu dou nota 5. Não gostei muito não, é muito sem gosto. Tá pagando isso, é?